senhores passageiros, pedimos a gentileza, devido ao mau tempo, que acomodem-se rapidamente em seus assentos. Pela atenção, obrigado. Temos atraso para o início do nosso voo devido à meteorologia. Pedimos desculpas pelo inconveniente, estamos trabalhando para resolver o problema o mais rápido possível. Daremos mais informações em 15 minutos. Muito obrigado pela compreensão. Dear passengers, this is our captain. My name is Arne. I must inform you that unfortunately the departure time of our flight will be delayed due to weather. We apologize for this inconvenience. We are working to resolve this issue as soon as possible. We will update you with information again in 15 minutes. Thank you very much for our understanding. Atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança para este avião. Observem atentamente os letreiros e avisos luminosos, assim como as instruções dadas pela tripulação. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião. Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajuste ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Para a decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, e a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência, 2 na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência indicam as saídas. Localizem a saída mais próxima, que poderá estar atrás de vocês. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Puxem a máscara, coloquem-na sobre o seu nariz e boca, ajustem o elástico em volta da sua cabeça e respirem normalmente. Coloquem a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente, podendo ser seu próprio assento ou um colete salva-vidas. Se for um assento flutuante, retire-no da poltrona, abracem e segure nas alças, conforme indicado no cartão de segurança. Se for um colete salva-vidas, ele estará localizado embaixo do seu assento. Retirem-no da embalagem, passem-no sobre a cabeça, ajustem-no ao corpo e prendam as alças na cintura. Ao sair do avião, inflem o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Essas e outras informações estão indicadas no cartão de segurança no bolsão à sua frente. Muito obrigada! You can find all this information in the safety card located in the seat pocket in front of you. Thank you! Chegando em casa e falando assim, né? Minha. Eu estou vendo. Eu estou vendo.
direção, estamos perto do colégio. Vamos recuperar.
sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro, aeroporto do Galeão. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança fivelados até a parada total da aeronave e que o aviso já dar cinto seja desligado. A partir deste momento, fica permitido o uso de equipamentos eletrônicos normalmente. Tenham cuidado ao abrir o compartimento superior para retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Obrigado por escolher a Latam. A tripulação do comandante Arnê também agradece e deseja a todos um ótimo domingo.